bienvenue à la Jacques d'Artis TV. Et aujourd'hui, on va vous montrer les 40 ans des Néguignons de Beija-Fleur. On est en direct à Rio de Janeiro. Et là, on est au chemin de Barracão, comme on dit en portugais, da Beija-Flor. Bom dia, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à Jacques d'Artis TV. E agora estamos diretamente no Barracão da Beija-Flor para falar um pouquinho desses 40 anos de Neguinho da Beija-Flor. Estamos diretamente no Rio de Janeiro. Fique ligado que aqui tem. Valeu! Obrigado! Voilà, là on est en train de rentrer pour visiter le Barracão Beija-Flor. On va vous accompagner. Comme ça, Neguinho va tout vous montrer. Aqui, estamos acompanhando o Neguinho da Beija-Flor diretamente do Barracão da Beija-Flor. É isso, Neguinho? É isso. Convidado especial diretamente da Suíça, uma grande honra para nós. E aqui que se passa, uau, toda essa maravilha que vai acontecer na Sapucaí 2016, Rio de Janeiro, com a escola de Japão. Bienvenue à Jacques d'Artis TV et on est là en direct à Rio de Janeiro, Brésil, avec cette phénomène Neguinho da Beija-Flor. On est en direct au Barracão, falando em português. Seja bem-vindo à Jacques d'Artis TV. Estamos diretamente no Brasil, Rio de Janeiro, com esse fenômeno que é o Neguinho da Beija-Flor, grande compositor. E hoje nós vamos falar com ele, vai contar um pouquinho desses 40 anos de Neguinho da Beija-Flor aqui diretamente do Barracão no Rio de Janeiro, a cidade de samba. Bom dia, querido. Ruba, bom dia, bom dia. Falar de 40 anos de carnaval, de Beija-Flor, da família Beija-Flor, é um privilégio de poucos, né? E a gente teve aí essa felicidade de ter esse tempo todo de dedicação, aquilo que a gente gosta muito, que é a nossa família Beija-Flor, e de compor, de cantar e de representar essa comunidade que me abraçou há 40 anos atrás. É muito gratificante. Gratificante mesmo, gratificante pra gente aqui. Você que está nos assistindo, gostaria de fazer umas perguntinhas para você, meu querido cantor e compositor, que segue já essa escola, que segue, está nessa escola há 40 anos, e essa história que estão fazendo em cima do Neguinho da Beija-Flor, todas as mídias falando sobre esses 40 anos. O que é para você esses 40 anos, Neguinho, nessa escola maravilhosa, que inclusive foi campeã em 2015? Fala para gente. Eu cheguei em 75, não imaginaria, não poderia nunca imaginar que iria chegar 40 anos sendo porta-voz dessa escola maravilhosa. É uma escola que me adotou e, inclusive, hoje meu nome faz parte da escola, que é
Luiz Antônio Feliciano Neguinho da Beija-Flor Marcondes. Quer dizer, resumindo, a Beija-Flor é o meu modo de vida, é a minha comida, é a minha família. Para ser mais específico, é o meu tudo. Aliás, Neguinho da Beija-Flor e escola de samba Beija-Flor, existe Neguinho da Beija-Flor sem a escola ou a escola sem Neguinho? Pode existir a escola sem Neguinho, mas Neguinho sem a escola, não, com certeza não. Que lindo, gente, olha só, emoção assim enorme, não dá nem para explicar, de estar aqui nessa cidade do samba com o grande Neguinho da Beija-Flor. Gostaria também de perguntar, como foi que aconteceu do Neguinho chegar na escola? Foi o Neguinho que veio ou a escola que achou o Neguinho? Foi a escola que me achou, eu era de um bloco Leão de Iguaçu, e em 1975, o Anísio, muito amigo do compositor saudoso Cabana, necessitando de um cantor, pediu que o Cabana me perguntasse se eu não gostaria de fazer parte da escola. Eu, prontamente, claro, vim correndo e concorri o samba com o Rei da Leão, fui o vencedor, cantei na avenida. Isso aí veio a proporcionar ao primeiro campeonato da Beija-Flor na sua história. Com essa voz maravilhosa que ninguém consegue imitar, porque não existe, é única nessa voz. Porém, tem outras, mas a sua é única. Talvez seja única pelo simples fato de eu ser bronquite alérgico desde nascença. Então a minha voz é rouca, e cantor rouco, talvez no mundo, só que eu tenha conhecimento, só eu e o Louis Armstrong. Ah, entendi. E vem cá, esses 40 anos, bateu o recorde, Neguinho da Beija-Flor, com o Jamelão? Na mesma escola, cantando, gravando, sim, mas o Jamelão teve mais tempo na Mangueira. Mas na gravação das escolas de samba, sim. Isso é mal? E na Marquês de Sapucaí também, que o Jamelão veio a falecer há alguns anos atrás e eu continuei. Então, foi o recorde. Neguinho, uma pergunta que não me deixa calar. Essa sua juventude, esse teu sorriso que deixa todo mundo assim maravilhado, esse seu olhar, essa sua vida que você tem, que não muda, que passa anos e anos e você tá sempre aí, maravilhoso, passando essa energia pra galera. O que que é isso? O que que é essa saúde toda, essa vida toda, esse sorriso? Da onde vem tudo isso, Neguinho? É valorizar a vida, é gostar de viver. Eu adoro viver. Eu acho que o Deus, com certeza Deus fez, nos deu direito à vida. É a coisa mais preciosa que nós temos. E eu gosto de viver. E, né, eu gosto de viver. Tanto é que quando me perguntam o motivo do meu sorriso, é porque eu gosto de viver. Para mim, está tudo bem, está tudo certo. Eu ter o direito da vida já é o suficiente para mim viver feliz, sorrindo. Talvez seja aí o segredo da juventude, como você diz. E a voz, e essa vida saudável, né, que você tem também, né, Neguinho? Que eu tive o privilégio e a honra de poder acompanhar nessa turnê que fizemos em 2015. Aliás, gostaria muito que você falasse um pouquinho dessa turnê de 2016, que já está esse projeto prontinho desde o ano passado, né, Neguinho? Essa juventude, não bebo, não fumo, não cheiro, não uso droga, não tomo bebida alcoólica, não fumo cigarro. E a nossa turnê, nós vamos dessa vez, tivemos o ano passado, fizemos uma turnê maravilhosa, tivemos o primeiro contato, mas agora em 2016 nós vamos ficar de 2 a 3 meses na Europa, à sua disposição. O maior prazer. À sua disposição, né, com a nossa banda, e com certeza será uma turnê memorável, que vai ficar principalmente na minha memória, com a receptividade que a gente tem na Europa, que eu já tive a felicidade de constatar.
com esse público maravilhoso que estão nos esperando, que, aliás, eles realmente mostraram o todo o carinho, não é verdade, Neguinho, que eles tiveram por você, a emoção que eu pude acompanhar até então, eles achando que Neguinho só era o puxador de escola de samba, que na verdade não é, né, Neguinho? É, eu tenho aí o quê? Cerca de 40 CDs gravados, muitas músicas conhecidas que o grande público, a maioria que reside na Europa, não tinha conhecimento como de repertório, como Negra Ângela, como Domingo Eu Vou Maracanã, Problema Social, Gamação Danada, Bem Melhor Que Você. Mulher! Então, essa deixa as mulheres assim maravilhadas, porque a música só tem uma palavra, mulher. Que mulher que não gosta de ouvir, né, Neguinho? Deus fez duas coisas maravilhosas na minha concepção. Mulher e saúde. Ulalá! Então, o que você acha de cantar um pouquinho de mulher, para essas mulheres maravilhosas que estão aqui no Brasil, na Europa, no mundo inteiro, esperando por essa música que deixa a mulher tão maravilhada como você consegue deixar, né, Neguinho? Mulher. A mulher. Melhor que a mulher. Melhor que a mulher que todos os homens eles querem. Uma mulher, duas mulheres, três mulheres, quatro mulheres, cinco mulheres, seis mulheres, sete mulheres, oito mulheres, nove mulheres, dez mulheres. Mulher. Que maravilha, que gostoso. Gente, Neguinho da Beija-Flor é uma delícia, como vocês estão vendo. Traz uma energia maravilhosa, conquista todas as pessoas que podem apreciar esse trabalho maravilhoso que você tem, Neguinho. Sou tua fã, antes de empresária, de representante, de repórter, sou tua fã de coração. Para mim está sendo uma honra estar falando com você. Vamos deixar um recadinho para a galera que está nos vendo lá da Suíça e toda a Europa? Opa, alô galera, me aguarde. Junho, julho e agosto, estarei aí com vocês. Um grande beijo, eu e a minha banda. E mulatas. É isso aí, Jaque Duarte Swiss TV, mostrando para vocês o que há de melhor na cultura brasileira, com o Neguinho da Beija-Flor diretamente no Brasil, Rio de Janeiro. Quer melhor que isso? Carnaval 2016 para vocês. Beijo! Obrigada, querido. Obrigada, foi linda, amei.